pessoal, tudo bom? Beisola na área, tamo aí. Pô, vim trazer pra vocês um acontecimento que aconteceu na bike de um parceiro meu e eu resolvi gravar pra vocês. O acontecimento foi o seguinte: com o freio pressionado, quando você levantava a traseira e soltava com o freio pressionado, vai fazer um barulho muito feio. O vídeo eu vou deixar aí pra vocês verem, fechou? E pô, eu ensinei como resolver, fechou? Nesse vídeo. Eu passei as 4 dicas que pode ser, 4 não, 5, fechou? Só acompanha o vídeo aí, segue eu aí no Insta, fechou? E não, dá uma ajudinha aí, né? Segue no canal aí também, e se inscreve aí, fechou? Tamo junto aí, bom vídeo pra vocês. Rapaziada, vou ensinar pra vocês, mais ou menos, resolver esse belo aqui, ó. Rapaziada, dá uma moral aqui, rapidão. Joga a traseira da bike no chão. Tá escutando? Então, o que que pega? Esse problema acontece com 4 opções. Número 1, disco solto. Número 2, Suporte da pinça. Número 3, pinça solta. E número 4, pastilha espelhada. E, pô, número 5, porque pode estar contaminado, fechou? Então, eu vou ensinar aqui agora pra vocês como desmonta fácil. Você só tira os 2 parafusos aqui da pinça. Tira esse grampinho que você tira com alicate. Remova a pinça não, a pastilha. E vou ensinar o passo a passo, fechou? Depois só montar e é isso. Eu vou ensinar aqui pra vocês como vai Fazer o jeito certo de lixar e etc. isso. Depois que vocês remover os 2 parafusos da pinça, vocês vão remover o grampo assim, ó. Pastilha removida. Olha o naipe que tá a pastilha. Aí eu vou ensinar pra vocês como resolver. Guarda essa molinha aqui que vocês não podem perder não, junto com o grampinho. Fechou? Vocês vão pegar uma lixa mais ou menos 180 ou 203, vão deixar a parte desse naipe aqui, ó, a diferença. O jeito certo de lixar, daqui ou daqui pra cá, tanto faz, mas tem que ser na de lado. Vocês vão sempre lixar na horizontal, assim, nunca na vertical, que é assim, porque vocês só vão desgastar a pastilha, não vai fazer efeito. Então você pega aqui, simplesmente só isso já ajuda pra caralho o seu freio. E já, como que eu posso falar pra vocês, e tira aquele barulho que faz. Por exemplo, rangido, quando você aperta, o rangido pode ser 2 coisas, ou a pastilha tá muito espelhada, ou o freio molhado. Pronto, simplesmente. Eu gosto de fazer quando na hora de montar, que a pastilha aqui já tá no jeito. Abrir a molinha um pouco, porque dá mais pressão pro freio, funciona melhor. Vou encaixar aqui normalmente, pá. Encaixo de um lado. A molinha não tem lado não. Pressiona ela com o dedo e encaixa bem devagarzinho. Aí também que ela não entra, você puxa aqui pro lado. Coloca o grampinho. Puxa com o alicate, o grampinho pra travar. Só montar na bike e fazer um alinhamento. Rapaziada, finalizei a montagem, Entendeu? Fiz aquele esquema que eu falei pra vocês. Se sua bike, se travar o freio, levantar a roda e soltar de uma vez com o freio pressionado, permanecer o barulho, faça isso que resolva. Faça isso. Freio pressionado, freio pressionado, cadê o barulho? Fechou? É isso. mais uma dica do Rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu tô fazendo a intro meio que o final agora. E a intro eu também fiz agora porque eu esqueci. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhe o vídeo. Deixa aqui embaixo dúvidas nos comentários, curtidas. Se vocês tiverem dúvida, pode me chamar aqui no Insta também. Fechou? Tamo junto. Beisola na área. Se vocês precisarem, só chamar aí. Eu chamo no Insta também que eu tô respondendo. Posso responder vocês, qualquer dúvida. Fechou? Direto que eu vou soltar mais dica aí. Fechou? Tamo junto!